um dos meus das minhas vontades em Florianópolis, dos meus objetivos, como eu já sabia, já tinha feito curso de aquarela, já pintava e pintava assim, já tinha participado de exposição, inclusive lá em Porto Alegre. Eu decidi que em Florianópolis eu ia divulgar aquarela, porque eu vi assim que tinham poucos aquarelistas, não era do meu conhecimento que tivesse, e também que a aquarela não era tão divulgada. E aí eu fui para o DAC, por intermédio também de uma outra pessoa, e ela disse: "Ah, Zuma, então no DAC tem oficinas de arte." E entrei e fiquei dando aula de aquarelas ali durante 9 anos. Aí eu saí, né? E aí alguns alunos que estavam lá vieram e me acompanham até hoje, sabia? Legal, né? Isso. Aqui nesse espaço. É impressionante. No início eu pintei acrílico. Até tem uma série de pintura em acrílico que eu gosto muito e que eu expus ali na Galeria de Arte da UFSC, que foi que eu fiz na época da UDESC. A minha exposição ali foi em 2003, e que eu chamo de paisagem memória, porque no meu trabalho tem muito, eu vou falar isso em geral para poder especificar. No meu trabalho eu tenho muito essa poética da memória, sabe? Das lembranças, das coisas que me vêm, das minhas vivências, né? E trabalho muito com a paisagem, mas essa paisagem da minha arte não é só a paisagem da natureza, é também, mas é uma paisagem mais afetiva, sabe? Uma paisagem assim de vivência, uma paisagem em que eu procuro apresentar o espaço da minha vivência mesmo, que é o que Bachelard chama de a poética do espaço. Mas depois que eu me voltei para a aquarela, eu prefiro fazer aquarela atualmente do que o acrílico. O meu processo de criação é assim: a gente não tem um único processo de criação, né? Tem vários. Bom, a primeira coisa, tudo que eu trabalho, eu sempre parto de um conceito, né? Um conceito. Então eu uso muito, tá, mas como é que eu desenho? Eu crio da cabeça? Não. Eu sempre parto de uma observação. Nós temos grupos de arte que a gente sai para a rua, né? Então nós vamos, por exemplo, um domingo de manhã, nós vamos todo domingo no horto. Então eu recolho material. Como é que eu recolho esse material? Fazendo sketches, sabe? Da paisagem do horto. Da paisagem do horto, do que está acontecendo ali, das pessoas. Tenho um livrinho ali cheio de sketches. Participo também do Urban Sketch. Urban Sketch é um movimento internacional, né? Um evento assim de encontros de artistas ou interessados que vão para desenhar a paisagem urbana. É Urban Sketch, são sketches, então a gente faz isso. Então são materiais que a gente vai recolhendo e depois vai transformando, né? Não faço cópias aquilo que eu fiz, eu modifico, eu faço coisas, eu invento, sabe? Eu faço, às vezes modifico completamente o que eu vi, ou o que eu rabisquei, ou o que eu desenhei, mas eu sempre tenho que ter uma referência, sabe? Eu não vou me sentar aqui, agora eu vou fazer tal coisa, não, isso não me vem. Não me vem, não é. Eu posso assim olhar para você aí e, né? Vamos supor que você está. Aí posso fazer uma outra coisa completamente diferente, mas eu tenho que ter um ponto de partida. E esse ponto de partida pode ser não só uma observação de uma figura, mas pode ser um texto, por exemplo, tá? Um texto onde eu vou depois rabiscar algumas coisas. Pode ser um texto, seria uma história que eu li. Uso muito também a me inspirar na história da arte. Tá? Eu tenho trabalhos assim que me baseei no Paul Klee, que são livros de artista. Olha, a cor da minha tela, falando na cor física, né, ela é verde, azul e ocre, que são as cores da natureza e as cores do mundo. E eu diria que essas cores também são as minhas cores internas, sabe? Porque olha a tranquilidade que um azul dá, né? E o verde, você não tem como não gostar do verde, você não tem como não se sentir bem com o verde, sabe? Então eu me vejo, eu disse numa frase minha, num texto que eu fiz, acho que eu também sou verde, porque eu aprecio muito a natureza, sabe? Essa natureza que nos cerca, não ela lá e eu cá, sabe? Mas essa natureza assim que nos cerca e ao mesmo tempo ela está dentro de nós e nós estamos dentro dela, né? É uma ligação muito grande. E a terra, pô, a terra, o ocre,
como que eu não vou ser ocre por dentro também? Eu tenho que ser ocre por dentro, porque eu também me sinto terra, sabe? E eu me sinto assim, em paz com essa terra, em paz com essas coisas.